Bom dia pessoal, sejam todos bem-vindos aqui na, no canal BPV Estamos começando mais uma live BPV né, ao vivo aqui, direto aqui do canal para cada um de vocês E hoje nós vamos estar falando aí sobre a nova atualização do Windows 10 Que está para chegar aí para todas as pessoas Nós sabemos né, que a Microsoft ela faz grandes atualizações Sempre, geralmente, né, duas vezes por ano onde muda toda a versão, trazendo melhorias e também trazendo grandes novidades. E na live, live vídeo, né, que vai ficar gravado aqui no canal, eu vou mostrar para você as principais novidades e as melhorias também que vão vir nessa nova versão, que é a versão 2004, ou 20H1. Eu creio que vai ficar a, a numeração 2004, mesmo, seguindo aquela ordem, né? O certo seria ser 2003, só que aí é confundir com o Windows Server, então a Microsoft deve fazer assim. Então, nessa live vídeo de hoje, você vai ficar sabendo aí sobre de, uh, o mês, né, provavelmente do lançamento, você vai ficar também sabendo das novidades e das melhorias. Então, bom dia a todos, é, eu peço a você que compartilhe já essa live. Não vai ser uma live comprida, tá pessoal? Vai ser curta. Então peço que você compartilhe e já deixa aquele like bacana para ajudar aí na divulgação da live, do vídeo, né? Aí você ajuda bastante o canal dessa maneira. Quero agradecer também os moderadores que estão aí presentes. Obrigado aí pela ajuda de todos. Então vamos começar aqui falando sobre essas novidades. Eu vou, eu vou até colocar aqui, deixa eu colocar aqui o chat passando aqui. Aí vocês vão vendo aí o comentário de vocês aí. E aproveita e já deixa aí na live aí. É, bota aí no chat aí de onde você está assistindo a live, tá bom? Vamos fazer essa interação aí. Bom, pessoal, a nova atualização já tem data é, prevista, tá? Vai ser, provavelmente vai ser, já está quase confirmado, vai ser em abril agora. Então, em abril você vai já receber essa nova grande atualização. Aí de repente, né? Por exemplo, tem muita gente que não entende direito como que a Microsoft funciona, e a pessoa fala assim, ah, Leonardo, mas está é, sempre tendo atualização. Então, não são essas atualizações corriqueiras. Como eu expliquei, a Microsoft ela faz duas grandes atualizações no ano, que geralmente é, acontecem em abril e outubro. E nessas grandes atualizações, muda todo o sistema. É como se fosse um Windows novo, apesar de carregar o nome Windows 10, entendeu? Porque a Microsoft ela decidiu que não vai mais fazer, por exemplo, a Windows 11, 12, 13, 14 e aí por aí vai. Parou no 10. Só que esse 10 ele é sempre mudado, entendeu? Então é mais ou menos assim que a Microsoft está trabalhando agora. E essa grande atualização que muda o sistema todo, inclusive você pode, quando ela estiver liberada, ela vai ser liberada aí pelos serviços de Windows. Windows Update e lá pelo site oficial da Microsoft. Aí vai ter aquela, aquelas ferramentas que você já está acostumado. Né? A ferramenta aí, a Media Create Tool, vai ter aquela ferramenta também de assistência aí de, de instalação do, do Windows da, da própria Microsoft. Essas ferramentas você pode fazer a atualização como você também pode, at através da ferramenta Media Creator Tool, você vai poder também fazer, criar um pendrive botável, ou então baixar a ISO para você fazer a instalação limpa do, do Windows 10, tá certo? Bom, mas vamos lá, vamos então ver aqui, o pessoal está comentando aqui, né, pessoal aí de. Aí o Marcelo Campos aí, meu irmão também, tá pessoal? Para quem não conhece, o Marcelo Campos está falando de Inhuaíba, Campo Grande, beleza. É, então o pessoal, está acompanhando aí? Tem pessoal do Maranhão, Piauí, Portugal. Um abraço aí, Éder Abreu, a todos os amigos aí de Portugal também, tá? Mas vamos lá, pessoal. Vamos passar aqui para a, o site. Aqui eu estou deixando o link do site. É o site oficial aqui do canal BPV e tá aí na descrição, tá? Para você ver com calma depois todas as, as, os detalhes que eu coloquei aqui. Bom, então vamos já entrar aqui na questão da a build. Tá vendo aqui ó? Essa nova build ela vai ter a numeração 19041. Chega para todos em abril, né? Como a Microsoft tem feito aí realmente o ciclo. Agora vamos ver a questão das mudanças. Uma mudança muito importante que já começa já na hora que você vai instalar o Windows. Não para você que faz a atualização, você que vai instalar do zero. Você quer formatar o seu computador e vai instalar o Windows do zero. Está vendo aqui? Ó? Agora naquela tela de instalação vai aparecer aqui mais informações sobre esse diagnóstico da Microsoft sobre telemetria. Então vai ficar uma coisa mais clara para o usuário. Para você saber realmente o que, que é coletado, o que, que não é coletado, o que, que é a intenção aí da, da Microsoft com isso. Então, agora está muito bem mais detalhado para a pessoa escolher o que ela realmente quer. Então eu achei isso aqui muito bacana. É, fora essas questão das novidades, tá? Em questão de melhorias, é aquilo que sempre a Microsoft vem prometendo, tá, pessoal? A promessa, mais uma vez. Uh, uh, deixa eu deixar bem claro aqui: promessa Microsoft novamente prometeu que essa versão aí ela promete diminuir a questão dos bugs e dos erros. Eu espero que isso se torne realidade porque realmente está complicado. Teve uma última atualização aí cumulativa do, do Windows, do Windows 10. A, a, a instalação cumulativa é aquela que aparece lá no Windows Update pedindo a tua permissão baixar e instalar então essa atualização cumulativa e a última causou tela azul em vários computadores não em todos que é o grande mistério aí dessas atualizações da Microsoft afeta alguns computadores e a outros não eu fiz a atualização essa atualização cumulativa e o meu sistema está funcionando perfeito tá não tive problema de tela azul mas tiveram pessoas que, que, infelizmente, tiveram esse problema aí de tela azul. Bom, mas vamos lá, vamos às novidades. Ó, essa, essa versão tem alterações bastante significativas. Por exemplo, a opção subsistema. Isso aqui é muito bacana, tá? É, é, é praticamente você, no caso aí, Windows né, para Linux. Dentro do Windows, o um, um sistema Windows, é, Linux, né, um subsistema Linux dentro do Windows. Então isso aqui é uma... E, e entenda bem, boa parte dessas novidades aqui, eu trouxe meses atrás informações aqui no, BP, do, no BPV News. Né, São informações aí que a Microsoft foi disponibilizando, que trariam essas novidades. E muitas dessas novidades que eu falei aqui alguns meses atrás... A Microsoft vai trazer nessa nova versão. Então, pessoal, eu estou muito ansioso. Entenda bem, e se você quer, pretende testar antes do, do lançamento oficial, né, digamos assim, que vai quando começa a ser liberado para todo mundo, tem uma versão aí para empresas, é a versão final, não é aquela versão de testes lá do Inside Preview, tá pessoal? É uma versão já final que a Microsoft, ela desde ano passado, ela tem liberado aí para empresas. Então você pode baixar o arquivo ESD, é vou falar um pouquinho melhor sobre isso daqui a pouquinho. E através desse arquivo você converte ele para ISO e você pode instalar já essa versão final aí, a nova versão 2004, tá? Eu, então, inclusive, vou mostrar aqui no no vídeo de hoje, na live, né, no vídeo de hoje. E para quem tiver dúvida, tô, estamos ao vivo, tá? São 10 horas e 9 minutinhos. Então, é, essa parte aqui do Linux, né, desse subsistema dentro do Windows, foi aprimorado. Foi uma coisa que a gente trouxe também aqui no canal BPV. Fala aqui também de melhorias aí na, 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 na Cortana. Né? Apesar de eu não usar, pessoal, e achar que é uma tremenda besteira esse negócio de Cortana, né? mas há quem goste. Então, ela recebeu melhorias. E agora, uma melhoria muito bacana também. É aqui no, no app Seu Telefone. Ah, nesse, nesse app aqui, agora você consegue aí, é, co conectar mais dispositivos. Inclusive, tem uma matéria aqui no, no, no site falando sobre esse, esse aplicativo, né? o seu telefone, que você pode atender telefonemas diretamente aí pelo teu computador. Isso aqui é muito bacana, estou para fazer um vídeo aqui só sobre isso. Eu não deixei na descrição, mas assim que acabar a live, eu coloco também o link da, da matéria aqui no site, tá? Ou você pesquisa aqui no site sobre o seu telefone, tem recursos bem bacanas aqui. Ó, outra modificação e bacana que eu achei aqui ó, é na parte aqui do recurso dos sistemas, tá vendo? A questão da internet agora tem aqui mais informações para você estar vendo sobre a sua conexão. Tá vendo? Então Isso aqui é muito bacana mesmo. Há tá? mudanças aí significativas que muitas pessoas na comunidade já haviam pedido para a Microsoft. Bom, agora uma mudança bacana também que eu achei foi essa aqui. Ó. O painel de rede recebeu melhorias significativas, onde é possível editar várias configurações de modo rápido. Por fim, o gerenciador de tarefas recebeu um monitor de temperatura para GPU. É, se você tem aí a sua placa de vídeo... Agora você vai conseguir ver a temperatura da GPU. Está vendo aqui a imagem aqui, pessoal? Está vendo? Ó? GPU temperatura. Ó, aí você vai conseguir medir. Né? Agora tem aqui, não precisa de um programa de terceiro. Você vai conseguir ver a temperatura aí do seu, é, da sua placa de vídeo. E fica aí a dica para a Microsoft. Né? Seria interessante colocar isso aqui também para os outros componentes, para os outros hardwares. Como por exemplo, processador, que é de suma importância, você tá por dentro da, da questão de temperatura. Então fica aí a dica, né? Então tá aqui bem bacana, pessoal. Aí eu, eu vou dar uma passada aqui. É, essa parte aqui de indexação também tá muito bacana. A pesquisa agora do Windows, essa pesquisa que você faz aí embaixo, no menu iniciar, ela agora está mais inteligente. Porque se você, por exemplo, digitar, como eu botei aqui, está o exemplo aqui na tela. Ó, se você botar, por exemplo, PowerPoint errado, ela vai mostrar, mais ou menos como no Google. Né? Quando você vai pesquisar alguma coisa no Google, que você escreve, começa a escrever, e já vai começando a te dar opção. Então, vai ter essa, essa inteligência agora, pesquisa aí. É, o indexador de busca não deixará mais o computador lento. Isso aqui é uma coisa também que nós falamos aí, alguns meses atrás, que a Microsoft traria isso. Agora ele vai ficar separado, então, muito bacana. Então, essa parte de pesquisa não vai estar consumindo recursos aí do seu computador, nem deixando ele lento. Tá? Configurações de, de idiomas adicionais, melhorias nas configurações para limitar a largura de banda quando o sistema faz download, de, de, de atualizações. E tudo isso aqui, pessoal, quando a versão estiver já prontinha, né, estiver aí de, é, sendo distribuída para todo mundo, eu vou estar fazendo vídeos. Vários vídeos aí sobre essas novas funcionalidades, para você ter uma ideia direitinho. Agora chegou aqui a cereja do bolo dessa, dessa grande atualização no meu ponto de vista. É uma coisa também que eu já falei, já tinha falado, já tinha anunciado aqui no canal BPV, que é o recovery da nuvem. O que, que essa opção faz? Olha só, vamos ler aqui ó. A opção de restaurar, de restaurar o Windows a partir de uma ISO limpa baixada dos servidores da Microsoft. Gente, isso aqui é fabuloso. Por exemplo, se o Windows apresentou problema, você vai poder baixar uma ISO para fazer a restauração do sistema do próprio servidor da Microsoft. Isso aqui, eu, eu creio, tá? a gente vai ter que esperar isso aqui está funcionando, o pessoal está usando tudo direitinho, para ver se na prática vai funcionar. Mas, assim tecnicamente, isso aqui tem tudo para resolver esses problemas aí, porque eu não sei se você sabe, mas essa parte de restauração do Windows, na maior parte dos casos, não funciona. Eu já peguei vários computadores que eu tentei restaurar o sistema, que eu tentei fazer uma recuperação e não dá certo, pessoal. Aí você tem que realmente apelar para a formatação. Então isso aqui vai, olha, vai ajudar bastante. Isso aqui dos servidores, como ele, como está dizendo aqui, ó, a Microsoft funciona da seguinte forma: a função essa já é existente em computadores macOS desde a versão Lion. Ao ativar a função, é mostrar duas opções. A primeira pergunta é se o usuário quer reinstalar local, que é essa primeira opção aqui, tá vendo? Assim, o usuário poderá usar uma partição ou mídia física ou mídia física. A segunda pergunta é se o usuário quer fazer o download da nuvem. Então é, é muito muito interessante, é uma grande revolução aí esse recurso que a Microsoft vai estar liberando nessa nova atualização. Que voltando a lembrar, vai chegar aí pessoal para todo mundo agora em abril. Então já se prepare já. E como você sabe, nós vamos fazer a cobertura completa aqui no canal BPV sobre todas essas novidades e melhorias, tá bom? Então aqui tem uma explicação melhor, não vou ficar lendo tudo aqui para não ficar amassante. Agora entenda bem, para você que deseja testar, aí primeira coisa que eu quero falar para você, é, eu não vou colocar agora na minha máquina principal. Talvez eu até coloque aí numa máquina virtual para poder testar, enfim. Mas eu, eu vou esperar e eu também aconselho que você espere a versão. É, de, essa já é a versão final, como eu falei, não é a versão de teste. Mas assim, espere, a Microsoft está liberando ela pelos métodos comuns que nós conhecemos, que é pelo Windows Update e também pelo site lá da Microsoft. Tá bom? Mas você pode sim, se você quiser testar numa máquina virtual ou numa outra máquina que você tem aí, é, você pode estar pegando já essa versão 20.04 aqui no site do TechBench. É só você clicar aqui que você vai ser redirecionado para lá. O site do TechBench é esse site conhecido que eu já mostrei aqui. Aí, única observação: você tem que seguir o passo a passo aqui direitinho. Aqui, ó, selecione o tipo. Você vai ter que botar esse, esse arquivo aqui, ó, ESD, que ainda não tem. O Windows final, a versão final, né? No caso aqui a ISO, não tem a ISO ainda, o arquivo ISO. Agora esse arquivo SD, aí você vai ter que assistir esse vídeo aqui, ó, que eu fiz já algum tempo atrás aqui no canal, como converter SD para ISO. Aí convertendo o arquivo SD para ISO para imagem ISO, aí você pode criar o pendrive botável. Acho que tem o um vídeo aqui também, aqui, ó como formatar o PC com pendrive bootável. Aí tem o um passo a passo aqui. Aí você cria o pendrive bootável e faz a formatação. No caso instalando essa versão é, limpa, tem que fazer. Agora não tem atualização ainda. Você vai ter que formatar o computador e instalar do zero. Lembrando sempre, tá pessoal? Sempre quando você pensar em formatação, é interessante que você faça backup dos seus arquivos. É interessante que você tenha aí é, o que é backup? É cópia de todos os seus arquivos, porque a formatação ela paga tudo que está aí no seu computador. Então fica aí a dica. tá? Então tem tudo aqui explicadinho para vocês, como vocês fazem aí para poder aqui está o passo a passo, tá vendo? Tudo que você tem que colocar para poder baixar o arquivo certo, o arquivo SD. Converteu para ISO, através desse vídeo aqui. Inclusive, vou deixar esse vídeo. Ele está também na descrição e está aqui no cardzinho aqui no cantinho da tela. Tá? Você pode clicar e assistir como que faz a conversão. Aí é só você testar direitinho. E vale lembrar que aqui ó, deixamos já aqui no site ó, o artigo sendo atualizado. Por quê? Porque, meu querido, é, com certeza até abril novas é, funções, novas é, melhorias e novidades vão aparecer e a gente vai é, atualizando o artigo aqui. Tá certo, pessoal? Então, isso aí, eu, eu particularmente estou muito ansioso que chegue logo nessa essa versão de abril, pelos modos convencionais. Aí fica a dica, pessoal, porque muita gente às vezes pergunta assim, poxa, mas o que, que acontece? A, a, a atualização, eu, eu tento atualizar o Windows 10, dá errado. Pessoal, quando der errado o, o Windows 10, atualização, parta para a instalação limpa, que é você formatar o computador essa atualização geralmente realmente dá problema mesmo, tá? Muitas vezes não dá, para muita gente não dá, mas às vezes dá problema. E lembre-se sempre, apesar da Microsoft prometer, ah não, quando você faz atualização, os teus programas e arquivos são mantidos, mesmo a, a Microsoft prometendo isso, não confie. Sempre tenha o backup dos seus arquivos, porque pode sim dar problema e você perder as suas coisas, tá? Geralmente mantém tudinho, você atualiza, né? Você atualiza de uma versão para outra e mantém todo lá os seus arquivos, aquela coisa toda direitinho mantém lá. Mas assim fica a dica aqui do canal BPV, tá bom? É, deixa eu ver aqui, o pessoal aqui, ó, o pessoal é, de, tem uma pergunta aqui que eu passei aqui. Deixa eu ver aqui, ó. O Games ouvindo, ele botou aqui. Eu vim correndo pensando que ser alguns Windows da versão secreta lá do, dos anos 2004, né? Versão 2004. Muita gente pensou, né? Pensou que... Ah, Leonardo tá maluco, Windows novo de 2004? Que, que, que história é essa? Né? Versão 2004, tá? Então, aqui, ó. Uma, tem uma pergunta aqui, ó. Carlos Alberto de Carvalho Fernandes. Um, aberto, um abraço aí, Carlos Alberto. Oh, é, compensa trocar o Windows 10 Lite por essa versão do Windows. Então o que acontece, Carlos Alberto, e todos vocês que estão assistindo? O Windows 10 Lite oficial pela Microsoft não existe ainda. A Microsoft está sim trabalhando numa versão Lite do Windows 10, só que essa versão não foi lançada oficial. O que no caso você tem aí, Carlos Alberto, é uma versão modificada. Alguém que pegou a ISO do Windows e fez uma modificação tirando né, tirando processos essas coisas assim para poder deixar ele leve aí depende muito eu eu particularmente eu não aconselho ninguém usar versões modificadas a gente não sabe né lógico se você conhece a pessoa que modificou se é uma pessoa idônea uma pessoa séria não vejo problema mas assim quando você não conhece a procedência eu acho arriscado. Eu, Leonardo, tem muita gente que usa, tá? E indica. Eu, particularmente, não uso e nem indico. Tanto é que você nunca viu, né? Vocês nunca viram fazer vídeos aqui no canal falando sobre a questão de Windows modificado, versão de ISO modificada, essas coisas. Eu não fiz vídeo e não vou fazer, justamente por causa disso. A gente não sabe o que o camarada fez lá dentro da, dessa desse de, né? o que, que ele mudou lá dentro né? ele, ele só realmente tirou coisas para poder deixar mais leve aí ah, não sei mas aí o Carlos Alberto respondendo a tua pergunta depende muito cara se você tem uma configuração aí mais básica de, de hardware de computador de repente o Windows essa versão completa ela vai ficar pesada entendeu a Microsoft ela tem aí uma como que eu posso dizer uma recomendação que para você colocar Windows versão 32 bits, você precisa de 1 GB de RAM e para você colocar 64 bits, você precisa de 2 GB. Mas eu eu tecnicamente, por experiência própria, não dá certo. Para você colocar o Windows 10 no seu computador, pelo menos você tem que ter 4 GB de RAM, tá bom? Vamos ver se tem mais alguma pergunta aqui. Vou tirar um tempinho, tá, pessoal? São 10h23. As informações aí sobre a nova atualização já, já, já passei. O link do site tá aí direitinho. Mas... Mas assim, eu vou tirar até... Vamos, vamos até 10h30? Sete minutinhos aí para vocês perguntarem. Eu, eu, para vocês perguntarem, eu vou tentando responder aqui. Aqui, ó. Eric é, Campelo Dias. Saiu a atualização do Windows 10... Acabei é saiu. Saiu, inclusive essa atualização aí. Ela tá dando tela azul em alguns casos. Eu falei no início da Live, mas eu atualizei aqui. Não deu problema para mim, tá? Deixa eu ver aqui. O Chico Norris, um abraço aí, Chico. Ó, essa nova versão vem com a inteligência artificial no é, sistema operacional. Então... As novidades que tem até o momento são essas que eu passei aí e que estão registradas aí no site. Mas assim, pode ser que tenha? Pode ser que tenha. Por exemplo, eu não baixei, eu não testei essa versão em máquina virtual, mas o Daniel do canal Sairo Digital, ele testou essa versão na máquina virtual. E, por exemplo, aquela questão do, do Microsoft Edge, o novo navegador baseado em Chromium do, da Microsoft, né? É, saiu notícias alguns meses atrás que nessa versão agora já viria ele nativo. Já viria dentro dessa próxima versão do Windows 10 a 20.04. Só que nessa versão que foi disponibilizada para as empresas, para poder testar, estarem testando, não tem o Microsoft Edge. O Daniel ontem a gente estava conversando sobre isso. Não tem ainda. Entendeu? Mas pode ser que na, na distribuição final Venha já o Microsoft Edge? Pode ser. Então, muitas coisas pode acabar acontecendo, tá bom? Deixa eu ver aqui. sobre desem... é, Jorginho Vigas. É, sobre desempenho. Vai perder FPS nos jogos ou vai ganhar? Aí, Jorginho, a gente vai ter que esperar sair para a gente poder testar. A, a, a proposta da Microsoft é está melhorando cada vez mais. A Microsoft ela está se empenhando, pessoal. Não sei se vocês já perceberam. Mas assim, todos os jogos exclusivos da Microsoft para Xbox One agora eles estão também lançando para PC. Então a Microsoft está trabalhando muito pesado em cima disso para poder otimizar cada vez mais o Windows 10 aí para jogos. Então eu acredito que deva melhorar, tá bom? O oh, Beto Silva, <laughs> cheguei. Opa, opa, Beto, um abraço, Beto. É, professor queria saber se tem aqueles bugs e, tá, e de estar tá desligando. Aí meu querido, só mesmo aguardando para ver a promessa é que não tenha né? a promessa da Microsoft aí que os bugs vão diminuir. e a gente espera por isso né? porque chega de tanto bug, chega de tanto erro. Agora, uma dica que eu já falei vou tornar a repetir. você vai fazer a atualização e apresentou bugs, não insiste mais não. Formata o teu computador e faz uma instalação limpa. A probabilidade de dar problema fazendo uma instalação limpa é bem menor. Então fica aí a dica, tá? É, o Taylor, Taylor Kang. É preciso ter a versão 19.03 instalada. Ó, para você, geralmente para você fazer a atualização, você vai ter que ter aí a versão 19.09. Que é a versão mais recente. Aí você, com a versão 1909, você faz a atualização via ferramentas da Microsoft. Aí o teu computador pula da 1909 para a versão 2004. Geralmente é assim, tá bom? Ó, o pessoal que está chegando aí agora, entendem. Nós vamos. É, essa live fica gravada. Eu já falei já sobre lança, a data de lançamento, como você faz para estar testando já. Essa nova versão do Windows a 2004, então já trouxe todas essas informações aqui, tá bom? Canal Game Tour Por Porque o Windows 10 1909 trava muito. Dá uma dica aí na live. Então, querido, essa questão de travar depende muito de hardware, de configuração de PC para PC. Aqui na minha máquina, por exemplo, o Windows 1909, que é a versão atual, ela roda liso tá muito boa entendeu então depende muito agora a dica que eu tô falando aqui se você por exemplo tá se você tem um, uma configuração de hardware boa tua configuração de PC é boa e o Windows está travando algo está errado aí o meu conselho é você formatar instalar a uma versão limpa né baixa ISO e faz uma instalação limpa do Windows 10 porque geralmente a tendência é que melhore e que resolva esse problema. Muitas vezes até mesmo na instalação do Windows pessoal apresenta problemas. Então, fica aí essa dica. Fernando Flávio, novidades. Eu falei aí na live, o Fernando, mas assim, uma das grandes novidades é você poder restaurar o Windows pela nuvem, baixar a ISO do Windows 10 pela nuvem. O é interessante é que esse recurso e, é, inclusive, você tem a opção lá de baixar a mesma versão que você está utilizando. Ele identifica qual é a versão que você está utilizando. Ele não vai botar uma versão mais nova, ele vai botar exatamente aquela versão para você. Né? Tem gente que tem preocupação no negócio de espaço, as coisas assim. Tá? Diego Alves, como faço para gravar Windows 10 em DVD? É simples, o, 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 é Diego não, Diogo, perdão. É simples, Diogo, é aquele procedimento padrão, tá? Você pega, você tem que baixar a ISO aí no canal, pesquisa aí na, na pesquisa do canal como baixar a ISO do Windows, que você vai ver tem tem alguns vídeos aqui no canal falando sobre isso. Aí basta você baixar a ISO, né? Utilizar, você tem que utilizar um programa para poder gravar o DVD e geralmente assim tem um programa muito bom que é o Ashampoo. Ele também faz. Lá tem a opção de você já gravar a ISO já. Então ele já vai preparar já direitinho. E tem também a ferramenta Media Creator tudo da própria Microsoft. Essa ferramenta da Microsoft você também pode gravar o DVD posteriormente. Mas aí você vai ter que ter esse programa aí que eu falei para você, né, direitinho. Tem gente ainda que prefere DVD, né? Eu prefiro usar pendrive, pessoal. Humberto Mordoc está falando aqui, eu uso o Windows 7 e o Windows 8.1. O 10 eu tô fora. Muitos bugs. É, então, Humberto, eu até eu entendo, entendeu? A pessoa que ela tá com o sistema dela funcionando direitinho, ela não quer arriscar. Né? Ela quer. Ah, tá. Mas assim, eu, por exemplo, eu não, eu não conseguiria ficar numa versão antiga porque eu gosto das coisas mais novas. Entendeu? E a verdade é, eu estava até conversando ontem com o Daniel do canal Sário Digital. E eu estava falando sobre isso, é que geralmente a gente esquece. Mas assim, versões, eu lembro quando o Windows 7 estava no auge, pessoal, que era o sistema atual, muita gente reclamava também de bugs, nas atualizações e tudo mais. Aí muita gente falava, ah, não, eu vou voltar para o Windows XP e tal, entendeu? A mesma coisa está acontecendo com o Windows 10 agora, aconteceu também com o Windows 7. É que geralmente a gente esquece, né passa o tempo e a gente acaba esquecendo mas assim quem quer utilizar o Windows 7 dá para utilizar, dá para utilizar, né? dá para utilizar. Ele tá sem suporte aí de segurança, de atualização de segurança, mas se você tiver um bom antivírus aí no seu computador e tomar cuidado onde navega, não vejo problemas não. Ó, o canal Game está perguntando Fazendo mais uma pergunta aqui, ó. Esse Windows é bom para computador é, com poucas configurações? Então, como eu expliquei, cara, é, eu tenho que ser aqui realista, né? O Windows 10, cada vez mais, eles vão, eles vão botando o que? Vão botando é, mais novidades, mais ferramentas, mais coisas. E isso queira ou não queira, vai pesando o, o computador. Então, o meu conselho aí, pelo menos que a pessoa tenha 4 GB de RAM. Para poder funcionar direito. Para você não ter dor de cabeça. entendeu? Menos do que isso. Eu não aconselho você usar o Windows 10 não. Deixa eu ver aqui. Não, não é uma pergunta. Eu tenho duas máquinas rodando a versão 1909 perfeitamente. Uma com o CPU Intel 5, né? O Core i 5, última geração, e 8 de RAM. É ah, boa configuração, né? E o outro, Intel Celeron com 4 de RAM. É aquilo que eu falei, né? Questão do processador, pessoal. Né? Segundo as especificações da Intel, é acima de sei lá, 1,5 GHz tu consegue tranquilo o processador tendo essa essa velocidade né? enfim é, dá tranquilo para você rodar o Windows e aqui o segredo, ele tem aqui ó Intel Celeron, é um processador mais antigo, só que tem 4 GB de RAM, então ele está falando aqui que roda perfeitamente então aí já fica a dica aí, valeu Nelson Rodrigues um abraço aí Bom, pessoal, 10h33, então a gente vai ficando por aqui, tá? É, obrigado a todos que assistiram aí até agora, né, que todos ficaram ao vivo. Eu espero que tenha ajudado essa live, né, tenha tirado algumas dúvidas. E fique atento que nós vamos fazer mais lives assim, trazendo informações, batendo papo, tá bom? Então fica ligado aí no canal, obrigado a todos os moderadores, fiquem todos com Deus. Essa live aqui, pessoal, já vale pelo vídeo da noite, então hoje à noite não terá vídeo. Vídeo agora só amanhã às 8 horas da noite, tá? Um grande abraço, fiquem todos com Deus e, como de costume, nos encontramos amanhã então no próximo vídeo. Fui!